Amanhã estamos aqui em Cuiabá comprando carne para o churrasco que o Gabrielzinho faz. Estamos aqui, ó, mercadão das carnes aqui atrás do hotel. Vou lá dentro para vocês conhecerem o lugar aqui, ó. Sáter tá aqui, ó. Primo do Almir Sáter aqui, ó. Dá autógrafo até dizer chega. Foi o pessoal do clube lá, não sei. E aqui é o mercadão. Almir, aguardando o micro-ônibus que vai nos levar até uma fazenda para embarcar. Valeu, sou. O pessoal está ali. Gabrielzinho fechando a conta do hotel aqui. Antes da viagem de ônibus, agora a denúncia do Pedro. Passando aqui um filme para todo mundo. Vocês vão ter outra oportunidade, todo mundo junto na mesa? Avisa o Stallone que eu cheguei. Eu vou avisar o Stallone que você chegou. Ronaldinho, cadê o Luiz? O Luiz já chegou. Eu vou avisar o Stallone agora. Aqui é tomador, mas...
enterrar todo mundo, porque eu não sei se tem outra oportunidade, né? Vê se alguém adivinha. Vê se alguém adivinha aqui, ó. Ó. Essa muito séria com você. Ó, pedindo pra te avisar que o Luiz chegou. Essa vai ter boa, vai ter muita boa. Que foi? Pô, perdi umas 3 horas. De que? Do Luiz? Mas não fui eu, não. Tu acha que eu seria capaz disso? Ele acha que eu seria capaz disso? Ah, bom. Chegado. Bom, meu parceiro de fósforo vai tomar conta de mim na viagem. Grande Alcinho. Foi eu. Alcides. Dá um alô pra você. Alcides aqui, ó. Olha pra trás, bate, presta atenção na viagem, porra. Gabrielzinha. Eu tenho que mudar o infrator lá, porque ela tá com o De Fosse, seu celular ali. Zezinha. Mas uma multa só, mano. Tem um esquema que você vai pela internet. Esse é o banheiro. Então foi 7 vezes. Ele vai parando de uma hora pra gente já. Um tempo. Não, aí eu já recebi uma coisa, mandaram recolher minha carteira. Tipo, entreguei a carteira, tipo, que entra das quatro. Todo mundo vai embarcar numa fazenda. Nós já estamos à noite. E a torrinha, hein? Noite aqui na estrada. O oftalmologista do lado de fora. Caralho, o cara é presidente do Rio. Qual é o cara? Como é que chama o nome do cara? Roberto. Estão dando uma parada agora aqui na estrada, no caminho. Ainda faltam 6 porteiros. Nesse sentido aqui. Estamos esperando ônibus que vem atrás da gente. O pessoal que está fazendo alguma necessidade que estão precisando. Está meio obscuro aqui, assim. Toda vez que eu viajava pela estrada que eu vi, mas eles estão de longe, aquela posição que eles estão. Figura de dá para identificar o que eles estão fazendo. E corria a porteira de. Esse cara já se perdeu, gente. Aquela porra lá pra trás é muito perigoso. Pra quem não conhece, cara. Primeiro que quando eles viram aquela porra daquele boi, deve ter. Fábio, conta pra gente a história aqui. Ela não está gravada, hein? Ela não está gravada. Olha a porteira! Olha a porteira! Vamos lá, agora eu vou tocar você. Abaixa um pouquinho. De lá, vai, bota lá, filho, vai de lá. Larga aí, vai de lá, filho. Ele não ouve o cabeça. Cabeça é fogo. Cabeça é fogo. Cabeça é fogo. Vai, olha só. Ó, ó, ó. É o cara fraqueja, rapaz. Aí, dona Linda, vai ver você falando e dá um rabo? Não quero ver. Entendeu? É um viado e uma abstinência. Sério, o cara não pode fraquejar, rapaz. Se o cara fraquejar, ele volta a dar um burro. Tô falando erro de carreira, mano. É. Ó, isso é presente, hein? Militar, hein? Não, sério, eu tô falando sério isso aí. Isso que você é militar, hein? É presente. O cara bota ovo e tudo, cara. Aí o cara, aí ele fraqueja, rapaz, tô falando sério. Ex-viado, não existe ex-viada não, ex-viada não. O cara, olha só, o cara que toma uma cervejinha de vez em quando, ele é alcoólatra. É. Não, tô falando sério. O cara que esporadicamente toma gente, cerveja. Pera, pera um não, pouquinho. Pera aí. Não, pera aí, deixa eu ser chato, pô. Não, pô, olha o movimento não, que vem pera aí. Carro aí. Pera não, aí, eu quero atenção. Ver esse carro. Do Salone, o cara que toma cervejinha. É a hora, é a hora do banho. E o cara que dá o que esporadicamente é viado? É. Pô, como é que pode? São duas coisas diferentes. Você toma uma cervejinha esporadicamente, tu é alcoólatra? Mano, me quer me convencer que o cara que dá o que esporadicamente. Vem cá, olha só. Você toma uma cervejinha esporadicamente que tu é alcoólatra? Não. Você dá um cu esporadicamente que tu é viado? Eu uma vez, não tem mais volta. Que não esqueço jamais, nem que o meu.
Abaixa um pouquinho pra filmar a bunda dele. Este pedaço de chão errante eu não toco mais. Primeiro dia de pescaria. Ali naquele barco tá o Coronel. Lá no outro ali, o Fefé. Ah, aqui atrás, meu amigo Dominguinhos. O Ronaldinho, eu tô cobrando pra ser... Você é grande, hein? Você é grande. É o morador antigo daí. Tô filmando, Dominguinho. Tô filmando, tá? Tira devagar. Não força muito a vara, não, que vai arrebentar. Vai arrebentar a boca do peixe. E a outra aqui, ó, pegando também, ó. Aí eu pegando de novo. Ó, você também. E eu também. Vou desligar que todo mundo pegou peixe. Com licença. Resultado meio frustrante. Primeiro ponto de pesca meio frustrante. Nosso parceiro tentando ali, ó. Todo mundo aqui, mas ninguém pegou nada. Agora o ponto de pesca. Mostra aí. Mostra a sua tuvira, Marius. Ô, Marius, mostra a sua tuvira. Bota pro lado, que é pra aparecer, que ela aí tá aparecendo na frente da sua barriga. Não aparece. Esse é o grande pescador, Marinho. Só o tamanho da tuvira dele. Você, ó. Sabe ler não, né? Você tá trespassando. Sabe ler não? Aí, ó. É aqui, ó. Tá liberado? Ó, a placa de proibido pescar. Olha a placa aí, pô. Há 7 anos atrás a gente veio aqui. A placa tava bem aqui pertinho de mim aqui, ó. Aqui é onde é o hotel, nesse verde. Aqui era uma casa de colono aqui. Ali era a escola, ó. Funcionava uma escola. Hoje não funciona mais a escola, é porque não deve ter ninguém mais. E ali aquele prédio amarelo ali. Então, foi, talvez fosse a sede antiga, né? Aqui é o seguinte, funcionava assim. Eu acho que não foi o tempo da Primeira Guerra. Aqui extraía o sebo, carne e o charque que mandava para os Estados Unidos, que era para alimentar os... Isso, exatamente. Aí ele mandava um pedaço de osso para fazer botão. Tudo era aproveitado, tudo era aproveitado. Só observando a gente aqui, ó. Mostrar pra minha neta, tá ficando doida com a capivara. Olha lá.
Ele estava posado em cima da árvore. Agora vem para aqui, ó. Ficar bem pertinho lá da árvore. A perna dobra ao contrário, tá vendo? O joelho dobra ao contrário. Olha lá. Passei aqui na cabeça. Isso é um jacaré. Tá olhando nas suas pernas. Vem aqui, ó. Olha quem tá aqui, ó. É sempre um casal. Sacanagem com ele. Mas ele vai lá pescar ela, lá. Estava aqui, tá vendo aqui na frente. Lugarzinho bom de pescar aqui, ó. See?
O Luiz queria conversar. Deu sinal? E aí ficamos conversando a noite toda. Alguém Gabriel, que falou também, não fala aí, eu também não sei que eu não tinha. Vocês ficaram só olhando um pro outro. Eu vi meus netos. Hã? Eu vi minhas netas. Não, neto, eu não sei neto, se ele neto, quer ver as netas dele. Ah, não fala aí. Não, neto e neta não tem que esperar crescer pra definir o sexo. Sim, o outro, cara. É. O outro já. Nego! Vai lá. Vai lá enxugar. Nego! Tem um jogo hoje. Vai lá se enxugar, Barbosa. Barbosa, tu viu a cor do Tuiuiu? Hoje em dia as crianças não tem mais. Tu viu a cor do Tuiuiu? Qual? Estava ali? Tu sabe o que é isso aqui? Aquela faixa vermelha e preta. Ele é um bom sinal, hein? Só um Paulinho. Fernandinho chegando agora. Vai lá, então. Vai saber lá de dentro. Virou bagunça, Alcino? Esse cara pegou o chapa. O tubulão aqui estava atravessado, fechando o rio. Agora nós vamos andar. Acho que tem um negócio do rebocador que empurra. Isso aqui é o manobreiro do... É, não sei se ele vem empurrando, é ele não, não precisa. Não precisa. Ele é muito ruim, essa porra. Ele, ó. Chama ele pra vir. Ele é muito ruim. Ô, cara, já que era da puta da verdade. Esse cara tem uma. Quando eles falam rápido, a gente não entende a porra nenhuma, né? É que a draga. Simplesmente compreender a paz e tocando em frente. Com um velho boiadeiro, levando a boiada no passando de dia. Estamos chegando em Cáceres. Fim da nossa viagem pelo Paraguai. Shall it be forever, never ending? Terminando a viagem agora aqui em Cuiabá. A caminho, pô, o velho entra aqui na minha frente. Daqui para Brasília. Brasília, Galeão. Galeão, Jacarepaguá.
has not always been perfect. After all this time, after all is said and done.